sou o Thiago do site projetoarduino.com.br e venho mostrar para vocês hoje a automação residencial já instalada na casa. Bom, inicialmente eu quero mostrar os portões aqui para vocês. Aqui tem o portão social, o portão da garagem, controlo eles via celular. Vou parar aqui. Ok. Agora eu quero mostrar para vocês o alarme funcionando, né? Que eu posso ativar ele da onde eu estiver. Eu vou ativar o alarme aqui. Eu poderia estar em qualquer outro lugar, né? Desde que eu tivesse internet. Ativei o alarme, certo? Se eu entrar aqui na casa agora, ele vai disparar. Para mostrar o resto da automação residencial para vocês, eu vou ter que desativá-lo, né? Vou desativar aqui. Ok. Agora vamos entrar aqui na casa. Bom, inicialmente eu quero mostrar as lâmpadas para vocês. Eu tenho um controle aqui, vou acender a lâmpada da sala, por exemplo. Agora vou apagar e vou acender as lâmpadas da sanca, certo? Consigo controlar de qualquer lugar, não preciso estar na sala para controlar outras lâmpadas, né? Daqui eu controlo todas as lâmpadas da casa. Outra coisa que eu consigo fazer é controlar por voz. Cozinha. Cozinha. Certo? Tenho aqui também os sensores, que é um sensor de temperatura, o sensor de umidade e o consumo mensal de energia. Esse consumo é cumulativo. Eu estou registrando aqui, até agora eu registrei 95,9 kWh. Não faz nem um mês aqui que eu ainda já coloquei o produto e consigo medir a energia da casa, o consumo de energia da casa. Bom, aqui agora eu vou mostrar para vocês um outro recurso interessante, que é o controle de som ambiente da casa. Controlo o volume, pauso, né? Posso trocar de música. Tem o controle de volume. Esse aqui é o som ambiente da casa. Bom, certo. E também posso controlar, esse é outro recurso interessante que eu tenho aqui, que é o VoIP interno na casa. No caso aqui eu vou ligar desse meu celular para o tablet, né? Isso aqui eu não estou usando conexão GSM, eu estou usando apenas a conexão de internet para fazer uma ligação para um outro dispositivo. Bom, vou finalizar a chamada aqui, certo? Esse é outro recurso que a gente está implementando. Bom, é isso. Espero que tenham gostado. O produto está à venda no site projetoarduino.com.br e até mais!